The Galician Portuguese language. Galego-português. Numbers. Um, uma. Dois, dois. Três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, outro, nove, dez, onze, doze, doze, treze, quatorze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezoito, dezenove, vinte. Greetings and phrases. Olá, saúde, salve, bom dia, boa tarde, boa noite, como estades, como estades, como chamades vós, adeus. Vocabulary. Eu, tu, ele, él, ela, nós, nosoutros, nosoutros, vós, vosoutros, vosoutros, isto, isso, outro, outro, sim, si, não, quando, agora, nunca, jamais, onde, donde, ali, aí, lá, acolá, aqui, cá, alhures, tudo, muito, demasiado, pouco, palco, algum, alguma, grande, gran, pequeno, longo, curto, corto, largo, estreito, estreito, pesado, leve, cheio, vazio, homem, homem, mulher, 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 madre, mãe, padre, pai, irmão, irmã, filho, filha, pássaro, pássaro, cão, cães, gato, gatos, serpente, cavalo, vaca, leão, lobo, árvore, árvore, selva, floresta, floresta, pau, pau, fruta, semente, flor, flor, raiz, carne, osso, sangue, cabeça, orelha, orelha, ouvido, ouvido, olhos, nariz, boca, dentes, língua, colo, pescoço, peito, lombo, dorso, braços, mãos, pernas, pés, coração, beber, viver, ver, ouvir, ouvir, respirar, viver, morrer, roxo, vermelho, azul, verde, amarelo, amarillo, amaralo, naranja, laranja, violeta, lilás, lirás, negro, alvo, branco, blanco. Sample text. Véspera de Pentecoste. Foi grande gente assuada em Camalot, assim que poderá homem, e ver mui gran gente, muitos cavaleiros e muitas donas mui bem guisadas. El rei, que era ende mui ledo, honrou-os muito, e fez-os mui bem servir, e toda rem entendeu que per aquela corte seria mais viçosa e mais leda todo fez fazer. Aquele dia, que vos eu digo, direitamente, quando querriam poer as mesas, isto era hora de noa, haveu que uma donzela chegou e mui fremosa, e mui bem vestida, e entrou no pátio a pé, como mandadeira. Ela começou a catar de uma parte e da outra pelo pátio, e perguntava na que demandava. Eu demando, disse ela, por Dom Lancerot do Lago. É aqui? Sim, donzela, disse um cavaleiro. Vede-lo. Está aquela fresta falando com Dom Galvão. Ela foi logo para ele e salvou-o. Ele, tanto que a viu, recebeu-a muito bem e abraçou-a,
indicar que ela era uma das donzelas que moravam na Insua da Leditsa, que era filha amida del rei Peles, amava mais que donzela da sua companha. Ai, donzela, disse Lazzalot, que ventura vos aduce aqua? Que bem sei que sem razão não vestes vós. Senhor, verdade é, mas rogo-vos que se vos aproguer que vades comigo àquela floresta de Camelot e sabede que amanhã, hora de comer, seredes aqui. Certas, donzela, disse ele, muito me prates que teu do som de vos fazer serviço em todas as coisas que eu poder. Então pediu suas armas. E quando ele rei viu que se fazia armar a tão gran coita, foi a ele com raia e disse-lhe, como deixar-nos queredes a tal festa, o cavaleiros de todo o mundo vem à corte, e muito mais ainda, por vos verem caporal, deles por vos verem e deles por haverem vossa companhia? Senhor, disse ele, não vou senão a esta floresta com esta donzela que me rogou. Mas crês, hora de terça, serei aqui.